primeira sessão do Superior Tribunal de Justiça define período de validade da convocação por edital para demarcação de terrenos de marinha. Em julgamento de recurso repetitivo, tema 1199, a primeira sessão do STJ fixou a seguinte tese. Nos procedimentos de demarcação de terrenos de marinha, é válido o ato jurídico de chamamento de interessados, certos ou incertos, à participação colaborativa com a administração, formalizado exclusivamente por meio de edital, desde que o ato tenha sido praticado no período de 31/5/2007 até 28/3/2011, em que produziu efeitos jurídicos a alteração legislativa do artigo 11 do Decreto-Lei 9.760/1946, promovida pelo artigo 5º da Lei 11.481/2007. O terreno de marinha está estabelecido no Código de Águas. São imóveis banhados pelas águas do mar ou dos rios, localizados até 33 metros a partir do mar em direção à parte da terra, contados desde o ponto conhecido como pré-amar médio, uma linha que define onde terminam as águas e dá início ao terreno. A definição desse ponto passou a ser a atribuição do Serviço de Patrimônio da União, atual Secretaria do Patrimônio da União, conforme o Decreto-Lei 9.760/1946. Segundo o relator no STJ, ministro Paulo Sérgio Domingues, esse decreto estabelecia que caberia à SPU convidar os interessados pessoalmente ou por edital para apresentar estudos, plantas, documentos ou outros esclarecimentos sobre os terrenos. Em 2007, no entanto, a Lei 11.481 passou a exigir tão somente o convite por edital. Em 2011, o STF deferiu uma medida cautelar para suspender a eficácia da lei. No entanto, a ADI acabou extinta por perda de objeto, em razão da edição da Lei 13.139/2015, que voltou a exigir o convite pessoal. Para o ministro, a suspensão determinada pelo STF não afetou os atos jurídicos realizados antes do deferimento da liminar, os quais não foram por ela invalidados. Desta forma, o colegiado consolidou o entendimento das turmas de direito público no sentido de reconhecer a validade dos procedimentos demarcatórios de terreno de marinha da União no período controvertido.